Olá pessoal, tudo bom? Meu nome é Stephanie, esse é o Gork, essa é a Hazel e hoje nós vamos falar sobre 5 ideias de exercícios que você pode desenvolver com o seu pastor alemão durante o passeio, além da caminhada. Caminhada é um exercício sim muito importante para o seu pastor alemão se movimentar e gastar energia, mas existem maneiras diferentes também da gente estimular mentalmente e fisicamente nossos pastores alemães. Tá bom? E é sobre isso que nós vamos falar hoje. Já vou pedir para você deixar seu like, se inscrever no nosso canal, ativar as notificações. Vamos lá? A primeira coisa que você pode fazer com seu pastor alemão durante o passeio é o retrieve. Retrieve é um exercício que eu estou sempre recomendando no canal, que significa você jogar a bolinha e o seu cão trazer de volta. Ou jogar o graveto e o seu cão trazer de volta. Ou jogar o urso e o seu cão trazer de volta. Esse ato de trazer novamente, retriever, que significa esse jogo. Eu sei que muita gente tem limitação para desenvolver o retriever por conta do espaço, né? Eu moro no apartamento. Eu faço isso em área externa, como vocês vão ver nos vídeos. Se você não tem ainda o domínio completo do comando vem, eu não aconselho soltar, mas eu aconselho utilizar duas ferramentas. Você tem, primeiro, as quadrinhas públicas, que você pode levar seu pastor alemão, fechar as portas e treinar ele lá dentro. Os primeiros exercícios, os primeiros treinos que eu fiz com o Gork não foram em área externa, totalmente livre, foram em quadrinhas. Então eu aconselho você começar por lá para começar. Outra coisa que eu recomendo é a utilização da guia longa, tá? Também chamada de long line. É uma ferramenta que você vai dar mais autonomia para o seu pastor alemão correr e trazer a bolinha de volta, sem perder o controle total dele. Então, por exemplo, se passar uma borboleta e ele for para atenção para a borboleta, você tem como trazê-lo de volta. Segundo, treino de obediência. Ah, lá vem Stephanie falar de treinamento de novo. Gente, treino de obediência não é só ensinar comando. Na verdade, comando é bem diferente de obediência. Obediência é você saber andar com seu pastor alemão nos mais diferentes cenários. Então, você pode passar na frente de uma moto, seu cão não vai avançar. Você pode passar na frente de um outro cão e seu cão vai conseguir ignorar a presença. E esses treinos de obediência, eles servem justamente para a gente poder ter caminhadas mais gostosas, para a gente poder viajar com o nosso pastor alemão, para a gente poder levar nosso pastor alemão num café, tá? Eles ajudam nesse processo de socialização. Então, como que eu vou aplicar os treinos de obediência no passeio, Stephanie? Ah, eu tô num lugar onde não tem muita gente, eu vou aproveitar para treinar o fica, o vem com o meu pastor alemão, por exemplo. Ou eu tô passando num lugar onde tem movimentação de bicicleta, eu vou utilizar ali aquela oportunidade para poder chamar o meu cão, para poder construir um foco com ele, para ele ignorar a bicicleta. Hoje eu vou treinar com o meu cão a questão de ver outros cães na rua de maneira mais tranquila. Então eu vou pegar um horário que eu sei que não vai ter tantos cães assim, mas eu ainda vou poder esbarrar com um ou outro e treinar isso com o meu cão. Tá? E se você não sabe como fazer esses treinos, nós temos aqui vários vídeos no canal dizendo como treinar seu pastor alemão, tá bom? Se você não viu ainda, clica aqui em cima e assiste. A terceira coisa é pequenos desafios durante o trajeto. O fato de você estar treinando obediência nos mais diferentes tipos de cenário e situação, parando ali no meio da caminhada e fazendo um exercício de estímulo mental com seu pastor alemão já é muito bom. Mas aqui nos desafios você também pode colocar treinos físicos. E como sim, Stephanie? Então, por exemplo, você viu uma torinha de madeira ali, coloca a torinha de madeira para o seu cão pular. Faça exercícios com o seu cão onde ele possa fazer um equilíbrio, por exemplo. Isso é muito legal, tá? Você pode também jogar retriever em superfícies diferentes, colocar obstáculos para o seu pastor alemão. Tudo vai da criatividade. Mas esses pequenos desafios para eles são muito legais e estimulam muito fisicamente e mentalmente o seu pastor alemão. 4. Cabo de guerra. Cabo de guerra, eu já falei aqui no canal, tem um tutorial, se você não viu ainda, clica aqui em cima e assiste. E é um excelente exercício, porque além de gastar a energia do seu cão, você constrói com ele mais vínculo e também está treinando os princípios do treinamento de guarda, que tanto que as pessoas gostam, né? Porque ali você está treinando a mordida do seu cão. Então é um exercício muito legal para você treinar essas habilidades de caça do seu cão e também habilidade de obediência, para o seu cão soltar quando necessário. Você fala para ele soltar e ele soltar. Então é um exercício completo, na minha opinião. Nós temos um tutorial aqui no canal e também você pode fazer durante o passeio. E a quinta coisa que você pode fazer durante o passeio é desenvolver uma habilidade única e exclusiva do seu pastor alemão todos os dias. O que isso significa? A Hazel é um cão extremamente ativo. Ela tem 8 anos, mas ela é muito ativa. Ela gosta de pular, ela gosta de subir obstáculos, ela gosta de agility. Então eu tento estimular isso nela todos os dias, tá?
da nossa maneira, do nosso jeito aqui na cidade. O Gork já é um cão que gosta de treino de truque, ele gosta de aprender truques novos, ele fica feliz fazendo exercícios, por exemplo, de obediência. Então cada cão tem a sua vontade, tem uns que gostam de farejar, né? Fareja tudo que vê pela frente. O que eu vou dizer pra você fazer durante o passeio é você treinar essas habilidades. Então, se o seu cão gosta de farejar, esconde alguma coisa durante o passeio e pede pra ele procurar. Procura e anda com ele na coleira até ele encontrar e faz uma festa, faz disso um jogo. Meu cão gosta de treinar truques, ensine truques pro seu cão durante o passeio, tá bom? Como eu falei, se você ainda não tem o domínio dos comandos vem, fica, você pode usar a coleira longa ou você pode fazer isso numa quadrinha fechada ou até mesmo debaixo do seu prédio. Desde que não seja em piso liso, você pode fazer isso em qualquer lugar. Meu cão, Stephanie, gosta de medir força, né? É um cão que gosta de puxar. Faça o cabo de guerra. Então aqui é desenvolver uma habilidade única e exclusiva do seu pastor alemão que ele já demonstrou que ele gosta e que muitas vezes, quando não é realizado, a gente gera muita frustração. Então o cachorro, ele gosta de morder, ele tem uma mordida forte. Ele não tem o que morder, ele vai começar a morder as coisas em casa, ele vai começar a querer morder o braço das pessoas. Então é importante desenvolver sim as habilidades do nosso cão para não gerar frustração, tá? E era isso que eu gostaria de falar pra vocês. Se ficou qualquer dúvida no comentário, vocês gostariam de acrescentar alguma coisa, pode escrever aqui, tá bom? E se você gostou desse vídeo, já deixa seu like, se inscreva no nosso canal, ative as notificações pra mais vida selvagem na cidade. Siga a gente no Instagram, @wolfclãoficial, e também siga a gente no TikTok, @wolfclãobrasil. Próximo vídeo vamos estar aí, beijos pra todos e até a próxima.